E aí galera, tudo bem? Hoje nós vamos fazer um vídeo fazendo a limpeza do barco. Vídeo diferente hoje. Hoje é domingão. Vamos encostar o barco lá na praia. A maré tá cheia agora. Vamos dar um pequeno nado. Tô levando essa boia aqui. Vamos esperar ela secar. Aí sim vamos fazer a limpeza do barco. Aí eu vou estar mostrando lá pra vocês a praia e outros barcos encostar lá. Então já peço a companhia de vocês, já deixa aquele like. Cheguei agora na praia. Praia de Redonda e Capuí, galera. Vamos dar aquele nada agora, galera. Ali meu irmão Danilo e o pescador David. Jangadinha aí, ó, os amigos. Aí, galera, eles vão nadando. E eu vou por aqui, galera. Levar essas coisas aqui por aqui de terra. E aqui galera, local para você tirar foto com sua família, Praia Redonda. Algumas barracas de praia, galera. Algumas barracas para você vir visitar. E aqui o paredão, galera, o paredão da Redonda, paredão, esse stand dali da ponta, até lá na última rua lá. Aqui um campo de futebol, ó, campo de futebol da galera aí, ó. Uma boa caminhada, galera. A Praia da Redonda é bastante extensa, galera. Bastante extensa. Estamos quase chegando já. Os botes estão chegando aí, os botes, ó. Lembrando que nós vamos fazer uma limpeza hoje do bote, galera. Tô aproveitando aqui para mostrar um pouco aqui dessa praia aqui, da nossa praia Redonda e Capuí, Ceará. Tá aí o nosso pote chegando, galera.
É isso aí, galera. Fazendo a limpeza agora do barco. Tá ventando bastante hoje, galera. Aí, galera. A limpeza é do capim que prega, galera, no barco. Capim, ó. Capim. A alga, né? A alga do mar que prega no barco. E a gente já terminou, galera, de limpar. Agora é só esperar a maré vem de volta. Aí o tanto de embarcação aí, galera. Escadaria, galera. Escadaria. Bem movimentada, cheia de turista, galera. E ali os barcos. Dá uma volta logo ali na ponte, galera. Dá uma mostrada aí pra vocês no visual. Aqui da praia de Redonda. Paredão feito pra maré não avançar, galera. Tá muito avançada o mar. Fizeram esse paredão recentemente aqui. Fizeram recentemente esse paredão. Estou indo agora lá no em um dos locais mais visitados aqui na Redonda, que é a ponte, galera. A Redonda ela se estende aí daqui, galera, e vai até lá no final lá, a Redonda.
E o nome já diz, né, galera? Porque é redonda. Praia Redonda, Capim Ceará. Dessa falésia, galera. Vai deixando aí nos comentários se você tá gostando aí do vídeo. Vídeo bastante diferente, não sei como é que vocês vão reagir a esse conteúdo aqui, mostrar um pouco aqui do nosso lugar, nossa praia. É isso aí, né? Só pra descontrair mesmo, um videozinho pra descontrair, sair um pouco da rotina da pesca, fazendo aquela limpeza no barco, que é muito importante. Finalizado, galera, o dia domingão aí da limpeza do barco. Acabamos de sair da praia agora. Agora vamos pro nosso porto. Então é isso, galera, vamos finalizar o vídeo por aqui. Espero que vocês tenham gostado. E até um próximo vídeo, se Deus quiser. Valeu!